Salve meus saiyajins, beleza? Bora de raid do Lau. A primeira paga pelo mano Yugi. Bicho, isso aqui é muito escondidinho. Muito escondidinho mesmo, eu não descobriria sozinho. Vamos atrás de dropar os dois itens que o Lau dropa, que é aquele boné dele e a Coco. E bicho, cara, eu gosto muito da Blizzard por isso. A batalha tá acontecendo em alta velocidade, eu não sou capaz de acompanhar, mas se não fosse o ataque em área da Blizzard, eu não poderia ajudar. Bora atrás de mais poder desse tipo. Pô, vamos à segunda. As custas do Mano Titãs, né? Que o pai tá liso. Vamos farmar fragmento ainda para poder comprar a aura e dar essa moral também. Cara, dropamos os dois itens só de uma vez: a Coco e o chapéu do Lau. A gente já tinha dropado outra vez, mas dropamos uma segunda vez. O pai é o Hip Indra, eu tô aqui na conta secundária. Mas é isso, pô. Muita sorte mesmo. Nem o Titãs tem a Coco ainda, tá maluco.